de munição! Máximo de munição! Vamos lá.
The players today are escorted by boys from the local school team. Olá, amigo e amiga de todas as partes do globo, você que chega para acompanhar mais uma nova temporada do futebol. Hoje temos dois times com objetivos muito semelhantes e certamente com o mesmo espírito competitivo. Uma vitória nesta partida pode alavancar uma sequência boa no torneio e ninguém vai querer perder a chance de começar bem. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Pellegrini. Lampard. Não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada. Makelele. Olha a defesa, estava ligada. Bola direta ali para o Mbappé. Recebeu em boa posição. Messi. A batida! Tomaram a bola e já podem sair para o ataque. Belo passe, dominou. Messi cruza. É a chance do contra-ataque. Lá vem eles de novo. Inzaghi. Lampard. Acionado ali o Martinez. Pellegrini. Meteu ali por entre os adversários. Bateu! Defendeu! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Arsenal pode partir para o contragolpe. A situação mudou. Tentou o passe. Ele avança. Mbappé. Gol! Um chutaço de longa distância. Golaço com muita categoria. Que golaço! Ele realmente foi muito feliz na finalização. Quando ele pegou na bola, ele já estava comemorando, sabia que ia ser gol. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo e já está perdendo assim a partida. Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Chutou! Pegou mal demais. Foi uma boa jogada por dentro e a bola só não entrou por um detalhe. Mané. Mandou por cima. Ele fez a falta. O juiz está certo. Certamente ele vai tentar chutar direto. A chance é boa para aumentar o placar. Odegaard. E eles tentam sair com a bola.
Agora a maré virou. Ele viu uma boa opção na frente. Inzaghi. Boa bola. Martínez. Arnold. A estratégia agora é se segurar um pouquinho atrás e sair na boa pro contra-ataque. É, mas parece que é mais com bolas longas do que uma saída por baixo. Essa estratégia pode funcionar se você tiver um meio-campo que consiga armar rapidamente o jogo assim que a defesa recuperar essa bola. Eu acho que eles realmente têm uns caras que sabem fazer isso. A metida de bola para frente. O lançamento parou na defesa. A ideia foi muito boa, mas ele calculou mal a força. Mané! Boa bola, pode dar certo. Vem a batida! Opa, que beleza! Lá vem o tiro! A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Recebeu em boa posição. Chutou! Escanteio, é o segundo da partida. Somente um tiro de canto para o outro time. Pode sair o contra-ataque. É sempre uma situação perigosa. A batida! A falta está marcada. O juiz acabou de dar o último aviso. Não vai mais tolerar qualquer entrada dura. Se você não arrumar o seu quarto e não parar de fazer falta, você vai ser expulso. Está em boa posição. Cruzou para a área. Levou um calor ali. Agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. O Pedri. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Inzaghi. Chutou! Gol! O time conseguiu, empatou e agora vai para cima. O Arsenal fez um contra-ataque de almanac, de tutorial, roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Boa construção de jogo, tocando pra frente e avançando. Vem a batida! Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time. Conseguiu achar um espaço para se livrar da defesa e fazer um belo gol. Eles agora ganham por um gol. Chegou em cima na hora certa. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Chutão para frente. E eles ligaram o contra-ataque. Tomou e saiu na boa. Final do primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 2-1 no primeiro tempo e o jogo está aberto. And this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station.
Bola rola de novo. O Inzaghi recebeu o passe. Rabiot. Martínez. Foi falta, nenhuma dúvida. Arnold. Este é Rabiot. Opa, que beleza. Fez o passe. A batida. Gol! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol rápido como um raio. Tem mais é que comemorar por muito tempo agora, que não é toda hora que o raio cai no mesmo lugar. É o terceiro dele na partida. Quantos gols ele vai marcar hoje, hein? Que coisa impressionante. Segue o jogo. Agora dois gols de diferença. Se os caras não acordarem, perdendo por dois gols como estão, vão perder por muito mais. Estão completamente perdidos em campo. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando. Vem a batida! Aí não, tem que jogar lá pra... Chutou pro gol! Na trave! Martínez. Partiram da defesa para o ataque. Era uma boa... O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium. Olha, esta competição tem trazido emoções inesperadas e imagens impactantes. Os confrontos têm trazido para campo um futebol que agrada até o torcedor mais exigente. E quanto mais avança, mais as partidas ficam decisivas. Isso a gente fala para você que acompanha a gente agora. Mas todo mundo dentro de campo está cansado de saber que não dá mais para brincar. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. E o jogo já começou. Quem vai tomar conta da partida, hein, Maurão? Não sei se é o melhor jogador brasileiro dos últimos 20 anos, mas dos últimos 10 e dos próximos 10 ele é. E vai ser. Neymar. Pois é, esse é o tipo de situação em que ele se destaca. Foi falta ou foi pênalti? Confesso que estou em dúvida aqui, hein? Tudo que o time menos precisava era um pênalti para o adversário. Se fizer, vai abrir 1-0. Gol!
Ele bateu com muita convicção. É, e foi por pouco. Quase que o goleirão pega, hein? O cara comemora e se alivia por ter feito o gol. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Mbappé. Mané. Partiram da defesa para o ataque. Este aí que recebe é o Mané. Recebeu em boa posição na lateral. A bola tá vindo. Foi bem ali na defesa. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Bola por cima, pra ponta. Corte providencial do passe. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. A posição é boa. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. A falta foi fora da área, o juiz marcou agora. Neymar se ajeita por ali para fazer a cobrança. É uma ótima chance para ampliar a... Neymar! Golaço! Uma pintura! Um golaço que entra para a galeria de pinturas! Que categoria, hein? Opa! Que beleza! Um gol atrás do outro! Bateu com segurança, com maestria. Que bela cobrança. Falta não é só treinamento, é categoria. Que bela cobrança. 2-0 e o adversário não consegue reagir. Bem, com 2-0 a favor, você pode estar mais tranquilo, mas não pode ficar mais relaxado. E eles ligaram o contra-ataque. Boa bola. Está em boa posição. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A batida! Eles toda hora estão insistindo pelo ataque pela esquerda. É o caminho. Bom, ele está sempre ali aberto pela ponta, dando amplitude, dando opção, e uma hora pode dar certo, né? Como dizia o velho e brilhante narrador, é bom a defesa pôr as barbas de molho com as jogadas pelas pontas. Metida de bola ali para o companheiro. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Imagina só se ele fura essa bola. Mané. Passe para Osimhen. Messi. Bateu. Boa defesa. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. O time está pronto para a cobrança. Não inventou, mandou para longe. Lá vem a batida. Boa defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Alivia a pressão, pelo menos pro chute. O goleiro fez uma grande defesa, evitando o gol. É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. Meteu ali pela direita. Mbappé. Neymar. Messi. Courtois. Será que ainda dá tempo para mais alguma coisa antes do intervalo? Mbappé. Finalizou. Não foi desta vez. Essa foi daquelas que o cara já sabia o que ia fazer, onde ia bater na bola. Nem olhou pro goleiro.
não teve moleza. Rüdiger. Neymar. Lá vai ela pela lateral. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Estão usando e abusando dos passes. De Bruyne. A metida de bola. Vai tentar entrar na área. A metida de bola pela direita. Deu ali um toque providencial na bola. Aí vocês ficam reclamando que eu corneto quando vocês jogam. Cara, não dá pra acertar o passe de um só, vai. Um! Está terminado o primeiro tempo. Substitution for Fenerbahçe. Number 4. Number 17. Vamos pro jogo. Kevin De Bruyne. É aquela decisão, né, Milton? Number fazer 13. O quê? Comecinho no segundo tempo, Lionel o time tá com dois Messi. Gols de desvantagem. Vai todo pro ataque para marcar um golzinho o quanto antes. O que dá para fazer? Acho que tem que arriscar um pouquinho. Chutou! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Não dá para você ensinar alguém a ser criativo em qualquer área de atuação. Mas no campo de jogo, quem tem um cara... Entraram com tudo no rapaz, hein? É falta. Cartão amarelo. Daí é para bater direto. A chance é boa, o time pode... Odegaard! Defendeu o goleiro! Bem o goleirão, muito bem. O Fenerbahçe vai bater o quarto escanteio. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Mané! A marcação foi duríssima. Basque! Olha o chute! Bela conclusão, bela defesa do goleiro. Não era fácil, não. O Mendy. Locatelli. Locatelli. Fez o lançamento pra frente. Abriu ali pela direita. A marcação tentou roubar a bola, mas não deu. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Gabriel Jesus! Vai entrar! Gol! Incrível! Isso já não é mais goleada, é um massacre! Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e está funcionando muito bem. O ataque está simplesmente avassalador hoje. Milton está numa fase, diria um grande amigo. A cabeçada! Olha o gol! The attendance for this match was 72,300. Ele só empurrou para dentro. Em tudo na vida você precisa ter sorte, ainda mais um goleador. Essa sobrou para ele e ele guardou. Eles não desistiram até conseguir o gol de honra. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Odegaard. A posição é boa. Que bolão! Ele chega para fazer o corte.
Eles têm que ser mais decisivos. A batida! Nenhuma dificuldade para o goleiro. Vocês que acharam que eu iria fazer esse gol, vocês acharam errado. Ele também. Messi. Bola enfiada entre a marcação. Mbappé. Passe para frente. O time conseguiu o contra-ataque. Acionado Pedri. Tentou um companheiro mais adiantado. Ele avança. Ninguém segura. Vem a batida. Gol! Que bela jogada, hein, Mauro? Mérito sempre para quem faz o gol. Mas como é que a defesa dá um mole desses? Ficou fácil demais mandar para a rede. Substitution for Fenerbahçe. Number 8. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Recomeça a partida agora com dois gols de diferença. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Meteu ali por entre os adversários. Substitution. É, dessa vez a defesa levou a melhor. É, já dava pra ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. E ele aparece pro corte. E o time parte em contra-ataque. Del Piero. Lewandowski. Del Piero! Que maravilha de... Acabaram, mandou a bomba. E é gol! Essa não dava para perder, ficou sozinho com o goleiro. Esse é o cara que transforma um gol caixote em um gol de futebol americano, né? Que frieza, que tranquilidade para dar um tapa na cara do goleiro e sair para o abraço. A diferença agora é só um gol. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Tá buscando espaço. E parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Vem o passe. Cruzou agora. Não tem muito tempo sobrando e quando sobra uma bola, é o que aconteceu. Nada. Mbappé. Este é Modric. Kroos. Só controlando o jogo, deixando o tempo passar. O Mendy. Pode não ser aquela coisa mais bonita de se ver, o torcedor não gosta desse jogo morno, mas é o melhor para segurar o resultado, tem que segurar a bola. O passe vai para Modric. Gabriel Jesus. There will be 3 minutes added time. Faz o lançamento. Olhou e cortou essa bola. O juiz ali já olhou para o relógio, hein? Será que vai terminar a partida? Tentou o passe, mas confundiu o companheiro. Colocou a bola na frente. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Acabou, fim de jogo. Eles nem jogaram mal, por isso o placar foi com diferença mínima. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betin.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund. Já teve de tudo nesta competição, mas parece que ainda tem espaço para muito mais situações que vão deixar o torcedor, ó, de cabelo em pé. Todo mundo quer terminar por cima e o jogo de hoje é só mais um capítulo desta saga. As torcidas dos dois times já começaram a disputa de gritos de guerra. Só falta a bola rolar para a gente ver quem vai levar a melhor. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. E para quem não percebeu, a ação já começou. Mauro, quem é que você destacaria para esta partida? O Upamecano é hoje já um dos melhores zagueiros da Europa e do mundo e tem potencial para ser um dos melhores do planeta mesmo. Muito veloz, muito físico e muito focado. É, eu também escolho ele. Vamos ver como o time vai tirar proveito de todo esse talento. Vai meter pro gol? Matheus! Ela pegou no travessão. Muito talento, joga bonito. Tentou o drible, mas foi desarmado. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Mbappé. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá pra desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Bela disputa de bola. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. O Pedri fez o passe, jogou, chegou de cabeça, foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Não inventou, mandou para longe, tentativa de passe, mas houve o corte por ali, estava bem colocado. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. É sempre uma situação perigosa. Cortou com a pontinha da chuteira. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente... Ele fez a falta. O juiz está certo. Vem o passe. Fez o lançamento para frente. Abriu ali pela direita. Bela roubada. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. De Bruyne. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Recebe Neymar! Pode ser a batida! Passou muito perto! A tentativa foi boa, mas entre tentar e conseguir... Olha a dica, tem um mundo de distância. Tinha que pelo menos ter acertado o gol, né? Ele viu uma boa opção na frente. De Bruyne. Mandou a bola. Tentou de cabeça. Gol! Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol.
New Gold Boys. Saiu na frente. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Messi. A metida de bola. Messi. Ganhou por cima de cabeça. Passou por cima. Ele apareceu bem, mas finalizou errado. Messi. Bola direta ali para o Mbappé. Recebe Neymar. Neymar. Recebe Messi. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. É, já dava para ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. Modric. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Modric. Mandou a bola direto para o ataque. Boa bola. Passe para frente. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Ótima jogada na frente. E ele aparece para o corte. Mandou o chute. Foi uma belíssima tentativa, porque não há mais tempo para nada. Talvez o treinador precise fazer uma mexida, ou duas, ou pelo menos taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Substitution for Fenerbahçe. Number 10. Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. Coming on the field is... Vem a batida! Agora a vantagem subiu para 2 gols. Um gol com muito estilo, golaço. Ah, que categoria, que precisão, que frieza para finalizar. Acho que mesmo que tivessem 2 goleiros, essa bola entraria. 3 eu já não sei. 2-0 e o adversário não consegue reagir. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Não, eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Mandou por cima. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Modric. Agora é com Neymar. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Apareceu bem na hora. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Ele tem espaço para finalizar! Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Bola enfiada pelo meio da defesa. Tomaram a bola e já podem sair para o ataque. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. A metida de bola. Bela jogada, muita categoria. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Mbappé. Tomou a bola na hora certa.
Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. A metida de bola para frente. Boa bola, pode dar certo. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Mbappé! Defendeu o goleiro. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Substitution for Fenerbahçe, number 11, Kylian Mbappé. Quadrado. Tem espaço para lançar. O chute. Robert Lewandowski. Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Este aí que recebe é o Mané. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. De Bruyne. Recebe Messi. O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer. Neymar! Gol! Que passeio do time hoje! Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. Até o torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Olha, o chute foi lindo, o gol foi lindo, tudo foi lindo, Milton. Que coisa linda! Como bate bem na bola esse cara. Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Neymar. Faltou capricho. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Bola enfiada entre a marcação. Será que isso é o começo de uma reação? Ainda faltam 2 golzinhos. Ele não inventou muito, foi lá e botou pra dentro. Messi é um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato e os caras deixam esse cara livre. Pediram pra tomar o gol, tomaram o gol, mereceram. O Fenerbahçe conseguiu esse gol, vamos ver. Tem que correr muito, mas ainda dá. Tem muito, chutou! Defesa maravilhosa de Neuer. Tentou um companheiro mais adiantado. Recebe De Bruyne. Boa atuação da defesa. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Então é isso aí. Fim de estrada. O jogo acabou e agora, meus amigos, vamos ouvir o que tem a dizer o grande Mauro Betting. Eu não sei nem por onde começar. Aliás, parece que eles também não começaram.
Senhoras e senhores, atenção! O fumo só é permitido nas áreas indicadas no estádio. Senhoras e senhores, pedimos a colaboração para nosso Fundo de Caridade Global. Olá, amigo e amiga de todas as partes do globo, você que chega para acompanhar mais uma nova temporada do futebol. Hoje temos dois times com objetivos muito semelhantes e certamente com o mesmo espírito competitivo. Uma vitória nesta partida pode alavancar uma sequência boa no torneio. E ninguém vai querer perder a chance de começar bem. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. E para quem não percebeu, a ação já começou. Boa bola! Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Baita roubada de bola. Ele evitou que seria um gol certo. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando. Um gol de craque! Esse cara já é tudo isso. Pra torcida já é quase que um mito, se já não é mesmo. E depois de um gol desse no começo do jogo, fica tudo mais fácil pra ele e pra equipe dele. Martínez defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. O homem estava atento dentro da área o tempo todo, Milton. Não se pode bobear com ele. Foi uma mistura de colocação, agilidade, finalização, técnica e também sorte. Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Mandou pra área. Ele chegou por ali pra limpar o lance. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Tentou o passe. Ih, rapaz, que beleza! E o time parte em contra-ataque. A metida de bola. Bateu pro gol. Deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Você até pode reclamar do goleiro, mas o fato é que o mérito é de quem bate. Era difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. Estamos agora com 2-0 no placar. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sei não. Chegou cortando na hora H. É a chance do contra-ataque. Passe perfeito. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Rabiot. Acabou com a festa do ataque. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar.
A batida! Jogos, meus amigos, e o homem ainda por cima faz gol. O Fenerbahçe fez um contra-ataque de almanac, de tutorial, roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. A desvantagem agora é só de um golzinho. É um gol que muda o... Vem a batida! O time conseguiu, empatou e agora vai para cima. A bola estava pedindo para entrar. Ele foi lá e mandou para dentro. Olha, parece que teve um surto de doença do sono lá na defesa. Tava todo mundo dormindo no lance. Agora está tudo igual de novo. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Tem muito... Odegaard! Opa, que beleza! Belo contragolpe eles armaram. Dessa vez a defesa se safou. Da próxima, não sei. Chance para Mané. O Depou. Partiram da defesa para o ataque. Lá vem Neymar. Forçou demais o passe. Mané. Mbappé. E ele aparece pro corte. Olha o chute. O time conseguiu o contra-ataque. Messi. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. A metida de bola pela direita. A esticada na ponta acabou forçando demais o passe, hein? Teremos um minuto de acréscimo. O Pedri. Chegamos aos acréscimos. Mané. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. 2-2 é o que marca o placar. Senhoras e senhores, vamos desejar um feliz aniversário de casamento a um dos nossos sócios torcedores. Substituição. Começou a segunda etapa. Bola em jogo. O time vai para o segundo tempo com alterações. Vamos ver como a equipe se comporta. É por essas e tantas que ele tem tanta importância no time. É o cara que resolve quando a situação fica complicada. Não é à toa que o time todo correu para abraçá-lo. Não tem como ser mais fácil que isso, né? Gol feito! Não dá para você ensinar alguém a ser criativo em qualquer área de atuação. Mas no campo de jogo... Saltou e tocou de cabeça! Faltou pontaria na cabeçada. Tinha um monte de jogador dentro da área e nem assim eles conseguiram aproveitar. Aí fica difícil. Você me xinga, mas o culpado não sou eu, não. Opa, que beleza. Mbappé.
Fez o passe. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Pavard partiu com a bola. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Estica lá na frente. Rodrigo chegou no tempo certo. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não chutou. Entrou, é gol! Agora são dois gols de vantagem. Espetacular como tudo funcionou direito neste contra-ataque. Esse é um contra-ataque clássico, como manda o figurino, o tutorial, o almanac, a palavra que você quiser usar. Mas pela organização como ele foi armado, dá pra ver que foi treinado bastante. Marcou o terceiro gol, o Salah! Ele tentou, mas errou o alvo. Uma aula, uma palestra de contra-golpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. Salah. Público presente na partida de hoje. Neymar. 71.550 A posição é boa. Espectadores. E eles ligaram o contra-ataque. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Ele avança! Ninguém... A batida! Desarmou o adversário e saiu com ela. Meteu ali por entre os adversários. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Substituição no time do Grêmio. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Rüdiger. Fechando o canto para a entrada de... Camisa 18. Belo passe. Vem a batida. O entendimento entre os dois é impressionante. Que entrosamento, que conexão. Assim eles podem até fazer um coraçãozinho na comemoração. A batida! Olha o gol! Ele caprichou demais nesta bola. Foi um lindo gol. O técnico tem estrela. O jogador mal entrou e já fez o gol. Acabou de entrar em campo e já marcou um gol. Isso é que é ser decisivo. Eles estão com dois. Dois gols na frente. Chutou! Vai entrar! Gol! Tocou pro gol e correu pro abraço. Milton, essa defesa foi mal demais no lance, né? Como é que eles deixam o jogador mais letal? A batida!
hora melhor para fazer o gol. O jogo está acabando. É o tipo de jogada que o cara faz o difícil parecer fácil. Muito inteligente. Quando você tem um cara que consegue meter uma bola dessas, a defesa fica batida. Segue o jogo. Agora 2 gols de diferença. Agora eles conseguiram uma bela vantagem, Milton. Se a vitória está garantida, isso eu não sei. Eu preciso ficar aqui em cima do meu confortável muro betting. Não inventou. Mandou para longe. Levou um calor ali. Agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Apitou ali o juiz. Falta marcada. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Chance para Lewandowski. Lewandowski. Coman. Tentou o passe. Essa bola é boa. Foi bem no lance, fez o corte. Salah. A troca de passes é bem rápida. Coman. Coman. Defesaça do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Ele viu uma boa opção na frente. Mbappé. Boa bola, pode dar certo. Foram indicados 4 minutos. Coman ganhou por cima de cabeça. O cabeceio não foi ruim, mas acabou errando o alvo. Mandou a bola para o ataque. Agora Lewandowski. Bola enfiada pelo meio da defesa. Onsenhen. Golaço. Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. Até o torcedor adversário bate palmas para uma batida dessas. Não tem como não admirar. Olha, o chute foi lindo, o gol foi lindo, tudo foi lindo, Milton. Que... Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Saíram atrás e ganharam de virada. Foi um grande jogo. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. O que mais eles poderiam pedir, né, Milton? Vencer fora de casa é o resultado ideal para qualquer equipe. Está encerrada a cobertura desta... Senhoras e senhores, pedimos que tomem conta de seus filhos durante a partida.
já teve de tudo nesta competição. Mas parece que ainda tem espaço para muito mais situações que vão deixar o torcedor, ó, de cabelo em pé. Todo mundo quer terminar por cima. E o jogo de hoje é só mais um capítulo desta saga. As torcidas dos dois times já começaram a disputa de gritos de guerra. Só falta a bola rolar para a gente ver quem vai levar a melhor. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. E o jogo já começou. Martin de Michelis pode não ser um jogador que viva sendo aclamado, mas a presença dele vai ser fundamental para esse time. Ele é o tipo do cara que impacta o jogo de forma discreta. Mas o técnico e os companheiros sabem bem da importância dele. Ele não é um jogador, claro, que vai desequilibrar uma equipe, mas pode dar estabilidade ao meio campo e à defesa, como fez em muitos clubes pelos quais ele passou. Os anos de sucesso... Vem a batida! É gol! Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Espetacular como tudo funcionou direito neste contra-ataque. E é assim que esse time joga e a gente sabe disso. Eles recuperam a bola e logo tentam uma transição rápida para o contra-ataque. O resultado é esse, gol. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton, que bacana. Trippier, Scholes, o Fenerbahçe fez o trabalho logo cedo, chutou, gol! Mal tomaram um gol e já se recuperaram! Olha, o gol foi merecido, coisa e tal, mas o fato é que valeu aquela máxima do quem não faz toma. O adversário vinha jogando a pá de cal, mas acabou cedendo esse empate nessa hora. Lindo gol, hein? Esse é o futebol tabelado, chamado futebol apoiado. Que beleza! Isso é o futebol de passes, esse é o futebol coletivo, esse é o futebol bonito. Belo gol! Bobearam, né? Estavam com a cabeça no gol que fizeram e acabaram levando o empate. Tiraram o doce da boca da criança. Fez o passe, o assistente não levantou. Ele está prontinho para cobrar. Tirou dali e acabou com a pressão. Lá vem a bomba. É o segundo escanteio do jogo. Nenhum escanteio para o outro time ainda. Rabiot. Arnold. Messi. O cruzamento foi mal feito. Facilitou a vida dos zagueiros. Meteu ali por entre os adversários. Segura o goleiro. Sané. Metade do primeiro tempo e ninguém é de ninguém. Recebe Rice. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Tentou o lançamento pra surpreender a defesa, mas não deu certo. A intenção foi ótima, mas na prática... Bola direta ali pro Mbappé. Não faltava opção. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Tentou o passe. Bola por cima, para a ponta. Hernandes roubou a bola na hora certa. Scholes, pode ser agora.
Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Messi. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Van Dijk. Abriu o jogo lá na direita. Bola enfiada entre a marcação. Olha a batida! E é gol! E eles recuperam a liderança. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Hoje ele já marcou dois, hein? Vem mais por aí! Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Trippier estava bem colocado, cortou a bola. Opa, que beleza! A metida de bola. Odegaard. Mbappé. Vai chegar nele sim, vai chegar. Mané! Um minuto de bola na trave! Neymar. Acabou o primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Senhoras, três gols no primeiro tempo. O placar é de 2-1. Nosso aniversariante de hoje. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Tentou passar no meio da marcação, mas não deu. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Vai tentar a batida. É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. O adversário ainda saltou e tocou de cabeça. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Davis. A estratégia agora é se segurar um pouquinho atrás e sair na boa para o contra-ataque. É, mas parece que é mais com bolas longas do que uma saída por baixo. Essa estratégia pode funcionar se você tiver um meio-campo que consiga armar rapidamente o jogo assim que a defesa recuperar essa bola. Eu acho que eles realmente têm uns caras que sabem fazer isso. Bola direta ali para o Mbappé. Del Piero! Del Piero! Neymar subiu e meteu a cabeça na bola. Esse aí passou perto, hein? Lá vem ele, vai jogar a bola na área. Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. Mané. Mbappé. Meteu ali pela esquerda. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Público presente na partida de hoje. Recupera e sai pro jogo. 1898. Está armado o contra-ataque. Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas pro gol. A defesa não tá deixando o cara dominar e girar para finalizar. Recebeu bem a bola. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Maurão? Só posso concordar, Milton.
Messi. Mbappé. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Ele deu bote na hora certa e acabou salvando o time. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Abriu o jogo pela esquerda. É agora. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Foi bem na defesa, foi muito bem. Mandou a bola ali pela esquerda. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá. Ih, que lugar de perder a bola. O chute. Gol! O jogo indo para o final, já tinha gente comemorando e eles mudaram a cara do jogo. Tava no lugar certo, na hora certa. Quem sabe faz a hora e esse cara sabe. Tá no lugar certo, na hora certa, com a bola certa, tudo certo. Com a defesa certa para deixá-lo livre assim. E o resultado é líquido e certo, é gol. Substituição em campo. Camisa 17. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Deixando o campo para a entrada. Esse gol nos coloca de novo no jogo. Camisa 18. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Substituição em andamento. Para mim, a falta foi bem clara. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Olha a chance! Bela virada, o jogo pega fogo. Você até pode reclamar do goleiro, mas o fato é que o mérito é de quem bate. Era difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. E eles estão ganhando por um gol. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim, tem que aproveitar. Abriu pela esquerda. Neymar. Opa, que beleza. E
Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Preparou! Não tem muito tempo sobrando e quando sobra uma bola, é o que aconteceu. Nada. A metida de bola para frente. Lewandowski. Mais uma chance perdida. Ou eles melhoram essa pontaria ou não vai dar, não. Mandou uma bola enfiada. Vem o passe. Cruzou para a área. Tentou chegar. Vai dar. Não deu. Faltou um pouquinho só. Substituição em campo. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Camisa 7. Deixando o campo para a entrada dele. Entramos nos acréscimos agora. O passe saiu ruim. Só controlando o jogo, deixando o tempo passar. Mané. Chegou na marcação e recuperou a bola. Apita o árbitro, fim da partida. Todo mundo achava que a partida estava ganha. Vacilaram e tomaram a virada. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Essa derrota foi o quê? Um balde? And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided. Thank you for your cooperation. Olá, meus amigos. É um prazer ter vocês aqui para acompanhar o jogo que abre a competição. Como sempre, em todo início de campeonato, as esperanças da torcida estão renovadas. A expectativa de ver o time campeão não é nenhuma fantasia quando todo mundo tem zero ponto na tabela. A gente sabe que essa empolgação não dura muito, mas é bom curtir, né? Esse clima aqui no estádio. Tomara que a empolgação das arquibancadas contagie os jogadores e a gente tenha uma bela partida por aqui. E o jogo já começou. Mauro, quem você acha que pode fazer a diferença na partida de hoje? Pedri é o maior talento dessa nova geração espanhola. Para não dizer, o maior talento entre os jovens jogadores do mundo. Organiza qualquer equipe, bagunça o adversário, tem qualidade, tem talento, pode chegar um pouquinho mais à frente, mas é natural para quem é tão jovem e para quem já joga demais. O Pedri é um dos destaques do time, concordo com você. Ele vai bater o lateral. Lá vem a bola para a área. Mandou a bomba! Gol! Você até pode reclamar do goleiro, mas o fato é que o mérito é de quem bate. Era difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. Dá pra dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Martínez! Ele é Martínez! Uma defesa espetacular. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não.
O Saliba está avançando pelo lado esquerdo. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. O Fenerbahçe se livrou do perigo que estava chegando. Baita roubada de bola, ele evitou o que seria um gol certo. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Cruzamento. Mkhitaryan. O Dumfries. Desarmou o adversário e saiu com ela. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Mkhitaryan. Lançou pelo alto. A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. O time foi muito previsível, dá pra caprichar mais na criação, pensar um pouco antes de executar. Se ficar toda hora telegrafando a jogada, não vai sair nada, mas alguém sabe o que é telégrafo ainda? Boa bola! Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado, mas segue o jogo, faz parte dele. Escanteio. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe?